O que fazer para aumentar a sua audiência no Instagram? Essa é a pergunta. Aí ele colocou. No caso de vendas. Parabéns. É que, é de fato, ele não quer aumentar só o número de seguidores. Eu nunca vou falar para você só aumentar o número de seguidores só por aumentar. Você tem que realmente converter isso em vendas. Não adianta. Número de seguidores se torna uma vaidade quando não faz vendas. O negócio tem que ser a métrica de resultado, não é mesmo? Então, o primeiro ponto, né, eu sempre falo, ter a intenção correta. As pessoas que vão te seguir, você precisa ter a intenção, né, que depois vão comprar de você, a intenção certa. Se as pessoas, bom, vamos supor que eu sou um personal trainer, as pessoas me seguem para ter dica de fazer exercícios, né? Então as pessoas têm essa intenção. Quando eu lançar um treinamento sobre exercícios, a tendência é que essas pessoas vão ser público-alvo para comprar de mim. Agora, se eu sou personal trainer e eu estou atraindo as pessoas porque eu estou dando dica de quê? Fala aí, Vini, do quê? Dica de como fazer chocolate. É, quando eu lançar um treino de... Eu lançar um curso de treinamento... Tá chegando de Páscoa ainda. É, não tem nada a ver. Então, a intenção importa, tá? Esse é um primeiro ponto. Segundo, você quer aumentar seguidores? Cara, uma das coisas mais importantes, eu vou dar uma aula quarta-feira à noite em que eu vou trazer as coisas que mais deram resultado pra gente nos últimos meses, últimas semanas, de trazer seguidores, tá? Uma coisa é parceria. Então, essa é uma das maneiras mais fáceis, mais rápidas para você acelerar o crescimento dos seus seguidores e com a intenção certa. Então, pega isso, implementa, faz, você vai ver, você vai vir me falar agora, que nem o nosso amigo no começo da live falou, ó, cresci 150 mil seguidores com as suas dicas e eu quero que você fale isso pra mim também. Vai, implementa isso aí, bota, chega, conversa com o máximo possível de pessoas no inbox, você vai tomar muito não, a maioria vai ser não, mas tem uma coisa que eu aprendi, eu quero que você anote aí. Tem uma coisa que eu aprendi que se chama It's a Numbers Game. Como assim? Isso é um jogo, ó, é um jogo de números. Quanto mais pessoas você aborda, maiores as chances de você conseguir atingir. Então, ou seja, It's a Numbers Game é, se você abordar 10 pessoas, talvez você tenha uma resposta. Se você abordar 100 pessoas, talvez você tenha 10 respostas. Então o negócio é relação, ir atrás, pegar muita gente e ir pra cima, tá? Às vezes as pessoas mandam 2, 3 e ficam achando que só de ter mandado 2, 3 inbox já vai fechar 2, 3 parcerias. E não é assim que funciona, tá? É uma questão de relação. Acontece com você, acontece com a gente, tá? A mesma coisa. Então é correr atrás de muita parceria ao mesmo tempo, muita gente, aí vai, o negócio flui depois que você roda bastante e você vai conseguir aí ter, né, mais vantagem.